Olá, prezados companheiros. Olá, prezadas companheiras. Olá, queridos amigos e amigas que nos acompanham aqui na Rede da Resistência. Sejam muito bem-vindos. Sejam muito bem-vindas. A capacidade dos bolsonaristas e essa turma que orbita em torno deles de se envolverem em confusão de toda ordem, de todo tipo, é uma coisa impressionante. É uma coisa insuperável. Esse reverendo Hamilton, que aparece nas mensagens, entendeu, né? Naquelas mensagens, fazia referência à primeira-dama, Michele Bolsonaro, que fazia referências ao próprio Bolsonaro e que se apresentava como embaixador da paz. Que picaretagem, gente. O cara se apresentava como embaixador da paz. Como entidade que usava o brasão de várias instituições que existem pelo mundo afora, inclusive usando brasões da ONU. Imagina eu, Paulo Pimenta, crio uma entidade e boto o brasão da ONU, boto o brasão... E ontem, na CPI, quando ele foi questionado por que ele usava o nome do Bolsonaro, por que ele usava o nome da Michele, ele disse que era bravata, que ele usava o nome das pessoas indevidamente. É uma história muito mal contada. É uma história muito mal contada. Porque ninguém manda um e-mail para o Ministério da Saúde ao meio-dia e meia, às 12h30, e às 16 horas é recebido, se não tiver alguém muito importante que peça essa agenda. Ninguém, gente. Olha, eu sou deputado, nós já fomos governo. Não é assim. Você, olha, manda um e-mail agora, às 12, manda um e-mail meio-dia para o Ministério da Saúde, às 16 horas, o Ministério te recebe com uma equipe para oferecer vacina, para oferecer qualquer coisa. Essa história não bate, gente. Vocês vão me desculpar, mas essa história não bate. Bom dia, Leonel, de Canguçu. Bom dia. A história não bate, a história toda é puro fio desencapado. Né? Bom, agora então, ontem, o reverendo Hamilton, num determinado momento, informou que ele tinha empresas na Flórida. Que ele tinha empresas nos Estados Unidos, na Flórida. E agora apareceu a notícia de que numa dessas empresas na Flórida aparece o nome do senhor Jair Bolsonaro e Roberto Cohen, citado na CPI como parceiro do referendo Hamilton. Né? Aparece o nome do Bolsonaro junto com o estado de Roberto Cohen numa entidade registrada na Flórida, ONG, Missão Humanitária do Estado-Maior das Forças Armadas, fundada na Flórida. Aparece o nome do Bolsonaro e aparece o nome desse tal de Roberto Cohen. Agora, né, eu pergunto para vocês, o que, que é isso, gente? Né? Parece Jair Bolsonaro, senhor Jair Bolsonaro. Hamilton Mourão, Roberto Cohen, como diretores dessa empresa, na Flórida. O que eu posso dizer para você sobre isso? O que eu posso dizer para você sobre isso? Bolsonaro, diretor de uma ONG, junto com o cara, vendedor das vacinas, na Flórida. É possível alguém criar uma entidade e botar o nome de alguém como diretor sem que a pessoa saiba? Sem que a pessoa assine nenhum documento? É possível? Peço ajuda aos universitários.
É possível alguém. É uma empresa, Lauro, teoricamente, uma ação humanitária. Como é que é o nome mesmo da picaretagem? Uma organização diplomática humanitária, comissão de paz, vírgula, militar. O que é isso? Uma missão de paz militar, diplomática. Uma picaretagem total, gente. Picaretagem total. Eu fiz uma manifestação ontem na sessão sobre tudo isso, que eu quero que vocês vejam. A minha fala ontem na sessão foi essa aqui. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, quero aqui manifestar a importância da decisão adotada ontem no Tribunal Superior Eleitoral de abrir uma investigação sobre os eventuais crimes cometidos pelo presidente Jair Bolsonaro. O encaminhamento ao Supremo Tribunal Federal para que ele seja investigado também no inquérito da propagação das fake news e do esquema criminoso que age no Brasil para enfraquecer a democracia, que atenta contra o Estado Democrático de Direito, que afronta a Constituição. Esse cidadão envergonha o país. E cada vez que as pesquisas mostram que o seu apoio está derretendo, mais falastrão, mais violento, mais sem sentido fica o seu discurso. Bolsonaro está abaixo da Constituição. Bolsonaro não controla o processo eleitoral do Brasil. Bolsonaro sabe que será derrotado na urna. E mais do que isso, pela quantidade de crimes que envolvem ele, a sua trajetória, a sua família, Bolsonaro sabe que o seu futuro é Bangu 8. Bolsonaro não só será afastado da vida política, não só entrará para a história pela porta dos fundos, estará no lixo da história, como vai responder pelos crimes que cometeu. O genocídio durante a pandemia, as relações com a milícia e o crime organizado, os atos organizados e financiados com dinheiro público contra a democracia e contra a Constituição, não podem, neste momento, permitir o silêncio de ninguém. O silêncio, neste momento, é sinônimo de cumplicidade. Bolsonaro é um criminoso, deve ser tratado como criminoso, deve responder pelos crimes que cometeu. E os seus aliados, junto com ele, responderem no momento adequado pelo malefício que ele faz para a democracia e para o povo brasileiro. Por isso, senhor presidente, em alto e bom som, esta casa precisa dizer: te cala, Bolsonaro. Você envergonha este país. A democracia e a Constituição são muito maiores do que tu, Bolsonaro. Teu lugar é no lixo da história. E tu será investigado, condenado e vai pagar em Bangu 8 por todos os crimes que cometeu. Essa aí foi a manifestação que eu fiz ontem no plenário. Essa foi a minha manifestação no plenário ontem, avaliando, analisando, né, essa situação, Vera Casagrande. Né, tentando transmitir um pouco. E sempre que eu vou para a tribuna, eu tento usar o meu espaço para verbalizar aquilo que eu penso que muitas pessoas gostariam de dizer. Eu fico pensando, né, o que as pessoas que me acompanham gostariam de ter a oportunidade de dizer para o Bolsonaro. O que as pessoas que votaram em mim ou aquelas pessoas que acompanham o nosso trabalho, se tivessem a oportunidade, o que elas diriam para o Bolsonaro? Né? E é dessa maneira que eu tento utilizar o meu espaço para ser um porta-voz de um sentimento, ser um porta-voz de uma opinião
que eu imagino que seja a opinião de muitos de vocês, meus queridos e queridas amigos e amigas que nos acompanham, né? Muito obrigado, Nair. Gente, quem ainda não curtiu, vamos curtir. Quem não compartilhou, vamos compartilhar. Quem ainda não deu um like, deu um like. Quem ainda não me informou, a cidade, né? Que acompanha a nossa transmissão, por favor, diga a cidade. E eu vou para a luta, vou para a sessão já, vou para a Câmara, né, levar aí. Tem muita coisa. E a pauta hoje está bem carregada, a pauta está bem cheia. Minha querida Nara Juca. Deu um delayzinho ali da minha fala, mas se vocês olharem ela está no Facebook, ela está no YouTube. Bom dia, Rid! Já está bem, Rid? Está bem de saúde já, meu amigo Rid? Meu amigo Rid, bom dia, Augusto, lá de Cachoeirinha. Bom dia, Estela de Santa Rita. Bom dia a todos vocês que nos acompanham aqui na Rede da Resistência, que trazem aqui a energia de vocês, a força de vocês e que transformam o canal da Resistência na mais importante trincheira de luta, de combate. Obrigado, Adalberto, lá de 3 de maio. Precisamos muito do apoio de vocês, Adalberto. Preciso muito, cada vez mais, fortalecer a rede da resistência, né? Para dar voz aos que não têm voz. Vamos ver. O pessoal gostou aí da fala. O pessoal gostou da fala de ontem. Está pedindo para nós colocar de novo a fala. Vamos colocar mais uma vez, então. Colocar mais uma vez a fala. Depois a gente libera um dia aí para todo mundo, tá? Vamos ver. Vamos lá. Deputado Paulo Melo. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, quero aqui manifestar a importância da decisão adotada ontem no Tribunal Superior Eleitoral de abrir uma investigação sobre os eventuais crimes cometidos pelo presidente Jair Bolsonaro, o encaminhamento ao Supremo Tribunal Federal para que ele seja investigado também no inquérito da propagação das fake news e do esquema criminoso que age no Brasil para enfraquecer a democracia, que atenta contra o Estado Democrático de Direito, que afronta a Constituição. Esse cidadão envergonha o país. E cada vez que as pesquisas mostram que o seu apoio está derretendo, mais falastrão, mais violento, mais sem sentido fica o seu discurso. Bolsonaro está abaixo da Constituição. Bolsonaro não controla o processo eleitoral do Brasil. Bolsonaro sabe que será derrotado na urna. E mais do que isso, pela quantidade de crimes que envolvem ele, a sua trajetória, a sua família, Bolsonaro sabe que o seu futuro é Bangu 8. Bolsonaro não só será afastado da vida política, não só entrará para a história pela porta dos fundos, estará no lixo da história, como vai responder pelos crimes que cometeu. O genocídio durante a pandemia, as relações com a milícia e o crime organizado, os atos organizados e financiados com dinheiro público contra a democracia e contra a Constituição não podem, neste momento, permitir o silêncio de ninguém. O silêncio, neste momento, é sinônimo de cumplicidade. Bolsonaro é um criminoso, deve ser tratado como um criminoso, deve responder pelos crimes que cometeu. E os seus aliados, junto com ele,
responderem no momento adequado pelo malefício que ele faz para a democracia e para o povo brasileiro. Por isso, senhor presidente, em alto e bom som, esta casa precisa dizer: te cala, Bolsonaro. Você envergonha este país. A democracia e a Constituição são muito maior do que tu, Bolsonaro. Teu lugar é no luxo da história. E tu será investigado, condenado e vai pagar em Bangu 8 por todos os crimes que cometeu. Sou esperança quando vejo o sol nascer, como criança que sorri sem ter porquê. Mão que encontra outra mão pra ter mais fé. Mãe que pinta o seu filho de sorrisos. Tempo chora de saudade de um abraço. Eu e você. Nada pode ser mais forte que esse laço. Eu e você. Difícil, eu sei, mas tudo isso vai passar. E nada, nada vai nos separar. Porque a vida pede mais amor. Eu e você. Porque a vida pede mais amor. Eu e você. Vacina no braço, comida no prato. A nossa luta é pela vida de todos. Gente é pra brilhar, gente é pra ser feliz. São 41 anos lutando ao lado do nosso povo por amor a este país. Tá tudo muito difícil, não é? E quem comanda não quer nos deixar sonhar. Mas a gente é feito de sonho e é sonhando que vencemos. Juntos, como sempre estivemos. Você e eu e você. Essa canção é uma homenagem sentida do Partido dos Trabalhadores aos milhares de brasileiros e brasileiras que perderam suas vidas e os seus amores na maior tragédia humanitária da nossa história, e aos milhões que resistem, sobrevivem e lutam na certeza de que somos o Partido da Esperança e que todos juntos vamos prevalecer. Porque a vida...